Aqui tem um buraco. Ele tá com calor, coitadinho. Olha lá, esse é um filhote, gente. Esse é um filhote de lagarto. Olha lá que bonitinho, ó. Tá difícil fazer amizade com ele. Ele é muito arisco. Ele é arisco, esse é arisco. Eu tô tentando fazer amizade com ele. Os grandão é mais tranquilo. Mas esse aí, ó, já deu um baile em mim hoje. Ele corre de mim. Olha lá. Ó. Que bravo. Que bravo. Que bravo. Que bravo. Já entrou ali no buraco.